Eu vou ficar com o goleiro do Furacão. Pegou demais. Léo Link. Fez uma defesa cara a cara que tá louco. Trabalho de bola lá do lado esquerdo. Canóbio. Cruzamento pra área. O toque de cabeça. Você não segurou. Torcedor do Atlético na arena. Levantamento sensacional do Canóbio. Ele tocou de cabeça entre dois marcadores. Alex Santana. O Rocher ainda deu um...